Acho que somos muito para ele. Vamos nessa.
Que é isso? Bom trabalho, BD. É, prontinho. Ah, você achou alguma coisa? Ei, BD! Como é que a gente vai impedir que as velas se apaguem? É mesmo, a gente pode aproveitar os seus suportes de metal. Esse encaixe é igual ao que vimos na outra tumba. Mandou bem. Preciso de ajuda. BD, tem alguma coisa para mim? Estou vendo. Tem uma esfera alimentando a lanterna. Ela era acesa em sinal de respeito e reverência ao sábio enterrado aqui.
Eu consegui. E finalmente encontrei essa intacta representação deste sagrado artefato de Zefo. Meu amigo, olhe com atenção. Esse é Mictro na câmara de Bogano. Note bem este objeto na mão dele. Com base nas imagens, acredito que o objeto permita um vetor da força compreender os mistérios da câmara. Essa é a chave e o guia. O Astrium Zefo. Mas quem destruiria imagens dele e por quê? Isso requer avaliação cuidadosa. Contudo, o que fazer a seguir é claro. Encontrar o Astrium. Isso se ele ainda existir. O Astrium. Já ouviu sobre isso? Nem eu. Mas uma chave? É, isso eu sei o que é. Então a gente já sabe o que tem que procurar. Yeah.